Olá, turminha, boa tarde. Estou aqui de volta. Hoje nós iremos continuar o nosso estudo sobre palavras com o H inicial, certo? Peço que vocês peguem aí a gramática de vocês. Abram a gramática na página 17. Enquanto vocês estão aí procurando a página, eu queria falar com vocês sobre o momento atual que nós estamos vivendo, né? No caso, queria enfatizar, ressaltar que é muito importante vocês estarem mantendo os hábitos de higiene continuamente. Lembrem-se de sempre lavar as mãos de vocês. Lembrem-se de sempre estar higienizando com álcool em gel. Lavem as mãos com água e sabão continuamente. Evitem sair de casa, evitem fazer coisas desnecessárias, coisas que podem acabar afetando vocês e a família de vocês. Vocês ainda são crianças? São. No entanto, vocês já têm que ter esta responsabilidade. Por quê? Porque nós estamos vivendo um caos, não é só na nossa cidade, não é só no nosso estado, não é só no nosso país, é um caos mundial. E se cada um fizer a sua parte, nós cremos que essa situação logo logo irá passar, todo este vendaval irá cessar e nós poderemos estar juntos novamente na escola, certo? Eu estou aqui sozinha, dando esta aula para vocês, porém eu sinto a falta de vocês, eu sinto a falta da participação, dos questionamentos de vocês. Tudo isso nos faz falta, não só para mim. Não faz falta só para mim, faz falta também para todos os outros professores, certo? Abriram a gramática na página 17? Ok, vamos lá. Uso do H minúsculo e H maiúsculo. Tia, por que que no livro é um e no livro de português é um e na gramática é outro? Tudo é o mesmo, olha só. No livro de português, nós estamos estudando sobre o H inicial. Inicial, o H, ele é uma letra que não possui som. E se ele está no início, se o H estiver no início de uma palavra, aí ele não irá possuir som. Ele só possui som no meio de palavras. Vou já explicar para vocês. Olha, uso do H minúsculo e o H maiúsculo. Nós sabemos que as letras maiúsculas, nós usamos elas em quê? Em substantivos próprios, né? Nome de pessoas, nome de lugares, nome de instituições. Já as letras minúsculas, nós escrevemos elas em quê? Em substantivos comuns. Em substantivos comuns. Olha só. No entanto, a letra H é uma letra que não possui som. H-A-A. H-E-E. H-I-I. H-O-O. H-U-U. Observem aí. Teve alguma modificação? Não, não teve. Tia Vanessa, como é que eu vou saber se a palavra ela é escrita com H inicial, se naquela palavra tem o H ou não? Isso aí, o H inicial, ele depende, ó, da memorização da palavra. Vocês têm que memorizar a escrita das palavras. Vamos lá. Aqui diz assim: leia o poema. Ora, ora. Ora, ora. Nós só tem dois tipos de ora. Sim, o ora sem o H e o ora com H. Ora, ora. Hora de dormir, hora de acordar, hora de comer, hora de tomar banho, hora de vestir. Hora de agora, hora de daqui a pouco, hora de toda hora. Ora, ora, será que ninguém desconfia que eu não sou o relógio?
Olha, nós acabamos de ler um poema. Esse poema, ele é formado por quê? Aliás, perdão. Ele é formado por duas estrofes. Na primeira estrofe tem cinco versos e na segunda estrofe tem seis versos. Esse poema, ele foi escrito por Carlos Queiroz Teles. Vocês aí analisando este poema, vocês puderam perceber que nós temos ora escrita de duas formas, ora com H e ora sem a letra H. Só enfatizando aqui uma coisa para vocês. Olhem, o H inicial ele não possui som, não possui som. O H, quando ele está no meio de palavra, ele possui som. No entanto, quando ele é acompanhado das letras C, L, N. Quando ele for acompanhado dessas três letras, C, L e N, ele irá formar um dígrafo. Ele irá formar um dígrafo. Devido ele formar um dígrafo, aí sim ele irá possuir som. Lembrando, o que é um dígrafo? O dígrafo é quando duas letras formam um único som. Um único som. Olha, no caso, CH, LH, NH. Nesses casos aqui, o H tem som. Chapéu, ninho, milho. Citei três palavras para vocês. Chapéu, ninho e milho. Nessas três palavras, o H possui som. Sim, o H está possuindo som. Por quê? Porque ele está junto com outra letra. O H na palavra homem. A palavra homem. Se eu não tivesse memorizado a grafia daquela palavra, eu iria escrever homem com a letra H? Não tem som. O H é uma letra que não possui som. A única letra do alfabeto que não possui som. Certo? Vamos agora para a página 18. Na página 18 diz assim: procure no dicionário o significado das palavras ora e ora. Ora com H e ora sem H. Depois, copie o mais adequado ao poema. Como assim, tia Vanessa? Essa questão, a primeira questão, vocês irão simplesmente pegar o dicionário de vocês, ir lá no dicionário e procurar o significado dessas duas palavras. Depois vocês irão completar as duas frases que estão aqui. Já é hora de ir para o colégio. Ora bolas, perdi a hora do jogo. Vocês irão distinguir, diferenciar esse ora nessas duas frases, certo? Segunda questão diz assim: faça um relato de suas atividades diárias, a partir da hora que você acorda até a hora que você vai dormir. Como assim? Nesse espaço que tem aqui, vocês irão relatar, vocês irão escrever como é o dia de vocês. Tia Vanessa, eu tenho que escrever o meu dia todinho? Sim, vocês irão fazer um relato resumidamente, dizendo o que é que vocês fazem durante cada período. Certo, crianças? Página 19. Página 19 diz assim: encontre no diagrama abaixo nove palavras escritas com a letra H. Vocês irão procurar nesse diagrama essas nove palavras. Ok? Quarta questão. Leia e complete as lacunas com as palavras escritas com H inicial. Tia Vanessa,
O que é que eu irei fazer nessa quarta questão? No caso, crianças, é tipo como se vocês fossem decifrar o que cada alternativa dessa está falando. Letra A, o dia atual é? Aí vocês escrevem. Letra B, muito feio. Letra C, cheiro da boca. Letra D, modesta, simples. Letra E, limpeza, asseio diário. Letra F, patrimônio deixado por alguém. Letra G, estabelecimento próprio para internação de doentes. O que é esse estabelecimento? Quem está doente vai para onde? Entendeu? Então é isso que vocês terão que fazer nessa quarta questão. É muito simples essa atividade de vocês. Olha, nesse caso aqui, nós estamos aqui na gramática. Dentro dessa gramática, nós temos que enfatizar o quê? As palavras com o H maiúsculo, que são os substantivos próprios. E as palavras com o H minúsculo, que são os substantivos comuns. Sim. Não esquecendo o quê? A letra H, ela forma dígrafos. Ela forma dígrafos com as letras C, N e L, ok? Crianças, agora eu peço que vocês prestem atenção à minha leitura. Silêncio. Se concentrem no que eu irei ler agora para vocês, certo? Observem, está na herança do herói, no Humberto e na Hiena, está no hotel, no hospital e na horta da Helena, está na hora, no horário e na história do Horácio, que espera construir no horizonte o seu palácio. A tia leu para vocês um pequeno poeminha, um poema bem pequenininho, também formado por duas estrofes, e cada estrofe, gente, nesse caso aqui, tá tendo quatro versos. Esse poema, ele tem por título ABC da Mônica. Vocês lembram da história lá do Horácio? Sim? Olha, prestem atenção. A tia leu para vocês algumas palavras, e vocês irão escrever essas palavras no caderno, tirar a foto e me mandar. Eu irei repetir as palavras, certo? Eu irei repetir as palavras para vocês e vocês irão escrever no caderno. Se for um substantivo próprio, vocês terão que escrever com o H maiúsculo. Se for um substantivo comum, vocês terão que escrever com o H minúsculo. Vocês farão essa distinção entre o H maiúsculo e o H minúsculo. Sendo que todas as palavras que eu irei falar agora para vocês, elas começam com a letra H, certo? Primeira palavra, herança, herança. Segunda palavra, herói, herói. Terceira palavra, Humberto, Humberto. Quarta palavra, Hiena, Hiena. Quinta palavra, hotel, hotel. Sexta palavra, Helena, Helena. Sétima palavra, horário, horário. Oitava palavra, história,
Vitória. Nona palavra, Horácio. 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 Décima palavra, horizonte. Horizonte. Décima primeira palavra, higiene. Higiene. Décima segunda palavra, hábito. Hábito. Décima terceira palavra, humano. Humano. Décima quarta palavra, hélio. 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 Décima quinta palavra, hortência. Hortência. Só enfatizando aqui uma coisa, crianças. As cinco últimas palavras que eu falei, elas não estavam no poema, viu? As 10 primeiras palavras estavam no poema. Eu acabei de ditar para vocês 15 palavras. Eu quero essas 15 palavras escritas no caderno de português de vocês. Depois que vocês escreverem, lembrem-se, todas elas são escritas com H. O que é que eu quero mesmo de vocês? Que vocês façam a distinção entre as palavras escritas com o H maiúsculo e as palavras escritas com o H minúsculo, ok? Espero que vocês tenham um bom aprendizado, né? Lembrem-se, hábitos de higiene é essencial para a nossa vida nesse momento tão difícil, certo? Beijinhos para vocês e até a próxima!